Aí vocês pensam, quem seria retardado o suficiente para gravar um vlog de capacete? Surprise, motherfucker! Não, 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 peraí, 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 peraí. Hoje não. Hoje não, essa introdução acabou a partir de hoje. Gente, eu tô fazendo esse vídeo para dar algumas explicações. Primeiramente, por que eu tô de capacete? Sou foragido da polícia? Talvez. Tô devendo um dinheiro? Provável. Mas a verdade é, unicamente vergonha de olhar diretamente para a câmera. Assim eu crio um bloqueio, que daí eu fico melhor aqui. Enfim. Galera, eu vou ter que fazer uma coisa hoje. Explicar o porquê que eu vou fazer essa coisa, na verdade. O Fala Raça, a partir de hoje, vai mudar. O Fala Raça vai deixar de ser Fala Raça por alguns motivos. O primeiro motivo, o logo. Eu quero explicar o logo. Ele vai ser mudado porque esse logo que tinha, esse logo antigo, esse aqui, ó. Esse logo antigo é uma imagem genérica que eu peguei na internet e coloquei no canal porque eu tava sem criatividade para fazer nada. Agora eu fiz um logo mais bonitinho, que é esse login aqui. Login mais legal, né? Mais bonito, vai dizer. E além disso, eu preciso de mais autenticidade no meu canal. Eu preciso que a opinião que eu expresso seja mais minha, não de um personagem, o Fala Raça. Esse símbolo aqui tá com a composiçãozinha mais bonitinha. Coloquei o capacete, coloquei uma bandana, coloquei uma moldurinha atrás. Ficou mais bonito, bem mais bonito, bem mais agradável de se ver, né? E agora o principal motivo desse vlog. O porquê que eu vou mudar o nome do canal. Porque o nome é uma merda? Não. Porque o nome não é legal? Também não. Simplesmente para evitar gerar confusão. Eu tava conversando com uma galera há algum tempo. O Ogro, o Yuri do Plat, do canal Soltaço, o Ogro, um amigo meu. O Yuri pediu uma coisa e o Ogro só constatou essa coisa. O Yuri me pediu, cara, tu tem alguma coisa a ver com os. Eu falei, não, cara. Eu peguei e coloquei esse nome porque é um cumprimento da galera aqui de Santa Catarina. Geralmente no litoral falam bastante. E eu coloquei, achei um nome legal. Daí eu vou aproveitar que por enquanto esse motogrupo, caso vocês não saibam, o Fala Raça, esse Raça, é um submotogrupo de um motogrupo. Um motogrupo que vocês devem conhecer por aves. É, por aí, aves. Só isso que eu vou falar, não quero confusão com esses putos. E é por isso que eu vou mudar o nome desse canal. Além de eu querer colocar alguma coisa que seja mais autêntica, que expresse realmente, eu vou colocar simplesmente um nome mais simples. O meu nome e Rider do lado. Início do meu nome, na verdade. Chris Rider. Aí, ó. Nomezinho bonitinho, nomezinho legal. Simples, fácil de decorar. Não vou arrumar confusão com ninguém. Vai ser mais simples, vai ser melhor. Então, galera, esse videozinho vai ficar mais curto mesmo. Era só para dar essas explicações. Resumindo, mudança de logo, porque era feio, era uma arte medíocre que eu peguei na internet, só peguei para colocar no canal, porque tava grátis, eu peguei e coloquei, era fácil, era o que tinha na época. Parei, pensei um pouquinho, fiz um logo melhor e mais bonito. E o nome, justamente para evitar a confusão com esse motoclube que um dos maiores do Brasil, que tem essa categoria de entrada, que tem esse Raça no nome. E mais uma coisa, eu quero mudar essa intro também. Para me desassociar completamente, eu vou mudar esse negócio de ai, motoqueiro, tem que ouvir rock and roll, tem que ouvir heavy metal, tem que cortar. Vai tomar no c, irmão. Eu vou colocar o seguinte: vou colocar um rap, também gosto de rap, e vou colocar um outro. Mas não é esse trap novo, não. Que 90% é merda, 10% se salva. Não vou falar quais. Mas é o seguinte, galera, eu vou deixar vocês aí com a nova intro. Vai ficar. Eu já vou fazer o upload. Eu vou deixar o antigo ainda no canal, vai ficar rolando. Só que esse aqui vai ser um novo. Uma intro mais legal, uma intro nova que me desassocia totalmente e torna esse canal mais único ainda. Valeu então, galera. Um abraço, falou, até mais.